10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atenção! É chegado o grande momento. Você vai conhecer um novo mundo de som, luz e grandes emoções. É gostoso ouvir suas emoções à flor da pele. Prepare o seu coração. Chegou o que você tanto esperava. E o sucesso continua. A boa música começa aqui. A mais alta tecnologia a serviço do sucesso. Com a maior qualidade digital. Prepare-se para se emocionar. O bicho vai pegar. Nossa viagem começa agora. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2. Bom dia, 8 horas e 21 minutos. Bom dia a todos. Bom dia, agora 8h22, nota de falecimento. Noticiamos com muito pesar a nota de falecimento de Lorian Miranda Alves, moradora da Avenida Barão do Rio Branco. José Alves, José da Cidinha e Neuza Miranda Alves, Fernanda Miranda, Yara Miranda, Enzo, Luiz, netinhos, genros, irmãos, sobrinhos, cunhados e demais parentes de Lorian Miranda Alves. Profundamente concernado com seu falecimento, convido os amigos e o povo em geral para o seu sepultamento hoje, dia 20 de dezembro de 2018, às 11 horas da manhã, saindo o féretro da Capela Velório, da Avenida São João, para o cemitério paroquial. O acompanhamento será de carro. Noticiamos com muito pesar a nota de falecimento de Lorian Miranda Alves.
Agora, 8h23. Bom dia a todos acompanhando aqui na rádio, é J. Dante, agora 8h24. Você pode passar seu zap pelo 99963-5589. Você ligando, participando aqui conosco. Vamos aos áudios do pessoal que está participando conosco. Vamos lá então, agora 8h24. Parabéns pelo programa, estou tentando usar, viu? Parabéns, meu Manarico, manda um abraço para nós todos aqui na Fazenda Bruta Data, para o Leandro Nunes, o Anil Jonas, parabéns pelo programa, comandante! Grande abração a você, amigo Manerico, na sintonia. Agora 8h25, mais áudio pelo zap 99963-5589. Ei, comandante, aqui é a Penélope Sandra, meu nome é Sandra. Parabéns pelo programa, comandante. Oi, Cassandra. Tô ouvindo, viu? Parabéns. Manda um abraço pra nós aqui na sintonia. Abração para Eliana Nunes, o Anil. Oi, Anil. Tudo bem, Anil? Abração. Oi, Sandrinha. Oi, comandante. Na rádio é J. Dante, Dantinho. Oi, comandante. Abraço e beijo aqui da sua amiga, que é a Penélope Sandra. Meu nome é Sandra. É a Sandrinha? Abração para você, Sandrinha! É a nossa amiga correspondente, Cacá Penélope Sandra. Grande abraço para você. Vamos a mais áudio, participação pelo 99963-5589. Agora 8h26. Oi, comandante, aqui é o Xaropinho. Eu também estou ouvindo seu programa, viu? Parabéns pelo programa, rapaz. É sucesso. Parabéns, comandante. Obrigado a você, Xaropinho, na audiência. Agora 8h26. Vamos a mais áudio pelo 99963-5589. E vamos por a calça quadrada. Eu também estou ouvindo seu programa. Parabéns, comandante. Opa, abração para você também, amigo. Vamos a mais áudio participação por aqui. Alô? Aqui é o Matheus, tá ligando? Desculpa, comandante. Eu tô ligando essa hora pra você. E aí, tudo bem? Me liga aqui depois. Abração, Matheus, na sintonia certa aqui conosco, pelo zap 99963-5589. Você também pode estar passando seu áudio. Vamos conferir mais áudios. Aqui é o Matheus, tá ligando? Desculpa, comandante. Eu tô ligando essa hora pra você. E aí, tudo bem? Me liga aqui depois. Ô, Matheus, grande abração para você. Mais áudio chegando por aqui, vamos ver. Meu grande amigo, comandante, meu melhor amigo do mundo. Obrigado, Matheus. É um prazer ter você aqui comigo na Rádio J. Dante, aqui no programa Bom Dia, Bom Dia. Agora 8h27. Meu grande amigo, comandante, meu melhor amigo do mundo. Obrigado, Matheus. Mais áudio por aqui, vamos ver. Alô? Oi, comandante. Você é um cara bacana.
Obrigado, Matheus. Você também é gente boa toda a vida. Mais áudios, participação aí conosco. Vamos até meia-noite, comandante. Vamos até meia-noite, comandante. É isso aí, vamos junto na Rádio Jota Dante até a meia-noite, né? Isso aí, amigo Matheus. Agora 8h28, mais áudio. 24. Opa, um abração para você, Matheus. Isso, comandante. Um abração ao amigo Matheus participando aqui conosco, aqui ao vivaço. Vamos ver mais participações? Vamos ver, tem mais áudio aí? Alô? Ei, comandante, aqui é a Cacá Penélope Sandra. Meu nome é Sandra. Parabéns pelo programa, comandante. Tô te ouvindo, viu? Parabéns. Manda um abraço pra nós aqui na sintonia. Abração para Eliana Nunes, o Anil. Oi, Anil. Tudo bem, Anil? Abração a todos, comandante. Na rádio é exatamente, Dantinho. Oi, comandante. Abraço e beijo aqui sua amiga, Cacá Penélope Sandra. Meu nome é Sandra. Oi, Cacá Penélope. Um abração para você e toda a sua família. Obrigado pela sintonia, hein? Vamos lá, então. Vamos trazer as notícias. Vamos lá. Agora, 8h29. As informações. Um grande abraço ao João Paulo Guedes, também Eliângela, o Davi, o Daniel, a Eliana Nunes, o Anil Jonas, todos na sintonia, aqui ao vivo na Rádio J Dante. Vamos lá então, vamos de informações. Agora 8 horas e 30 minutos, Rádio J Dante, a informação no ar. Polícia Federal faz buscas em BH em endereços ligados à família de Aécio. Em BH, pouso de emergência cancela 67 voos. Mulher esfaqueada é resgatada na Pampulha. Prazo para pagar a segunda parcela do 13º termina hoje. Pequenos e médios empresários otimistas. Mega sorteia hoje prêmio de 50 milhões. Deputados do PFL não têm convite da posse. As informações você pode estar acompanhando tudo aqui no Globo.com, na página G1. Secretário de Osasco é morto com 6 tiros. Praia do Diabo é a mais limpa da zona sul do Rio de Janeiro. Obama aparece de surpresa em hospital com gorro e presentes. Defesa pediu que Lula fosse solto mesmo após decisão de Toffoli. João de Deus dorme sozinho e convive com 4 presos durante o dia. Forças Armadas e Polícia do Rio de Janeiro cumpre 300 mandatos de prisão em bairros da Zona Oeste. Mulher de Enem levou 1,4 mil por ano em salão para ser xerifa. Usuários processam Apple por propaganda enganosa do iPhone. Governo leiloa mais de 7 mil quilômetros de linhas de energia em 13 estados nesta quinta-feira. Rio de Janeiro pode proibir o uso de copos plásticos em bares e restaurantes. Então a notícia então do Rio de Janeiro, agora 8h32, Rio de Janeiro pode proibir o uso de copos plásticos em bares e restaurantes. Rapper é condenado por tentar levar drogas e arma em avião. Olha, aqui você ao vivo comigo, agora 8 horas e 32 minutos. A Ibovespa opera a menos 1,08%. As moedas compram o dólar 3,88 e o euro 4,432. Música.
Agora, acompanhando as notícias aqui na página UOL. No Paraná, a justiça nega prisão domiciliar a Cris Britters. Um abração pro Edivar Silva acompanhando nós. Um abração, bom dia, Edivar Silva. Olha o euro hoje operando a R$ 4,48. O euro, R$ 4,48. No dia de hoje, quinta-feira, 20 de dezembro de 2018. Já o dólar está cotado a R$ 3,90. A cotação do dólar, R$ 3,90. Agora as notícias do esporte, vamos lá! As notícias do esporte! De tirar o fôlego, brasileiro leva 4 ondas de 20 metros na cabeça. Vida de Adriano Imperador vai virar filme e documentário. Sem sair do banco, Vinícius Júnior ganha afago de dirigentes do Real. Comembol cita calendários apertado ao justificar rodada da Liberta em data FIFA. As notícias, as informações, você acompanha tudo aqui no Globo Esporte. Você pode estar entrando aqui na página Globo Esporte e conferir muito mais notícias. Vasco acerta com atacante Ribamar, revelado pelo Bota. Conheça o volante de 19 anos do Botafogo que está na mira do time. Adeus ao Santos, seleção sub-20 e ida ao Real Madrid, os desafios de Rodrigo em 2019. Já surpreende e bate Golden State mesmo com Curry inspirado no beisebol, no basquetebol. Então no basquetebol, Jazz surpreende e bate Golden State mesmo com Curry inspirado. Prêmio Esporte Brasil 2018, Nesk é eleito atleta do ano. Agora as informações do esporte aqui na página UOL Esporte, você pode estar acessando e conferindo esporte.uol.com.br. Palmeiras acerta com Carlos Eduardo. Conselho Deliberativo do Palmeiras aprova orçamento de 561 milhões para 2019 e não conta com a Globo. Então tá a informação, Conselho Deliberativo do Palmeiras aprova orçamento de 561 milhões para 2019 e não conta com o Globo. Palmeiras acerta a contratação de Matheus Fernandes do Botafogo. Volante assinou contrato de 5 anos. Vice de futebol do Flamengo pede paciência em desejo por contratar Gabigol. Rodrigo Ladim toma posse. Fluminense anuncia F. Diniz, São Paulo e Palmeiras acerta reforços. São Paulo confirma a contratação do atacante Pablo por 26,5 milhões. Boleiros elegem Neymar melhor jogador brasileiro. Jô comemora artilharia no japonês. Tottenham bate Arsenal e avança a semi da Copa da Liga. Zagueiro do Liverpool brinca com Alisson após falha do inglês. Casemiro cobra respeito do Real pelo Al Ain na final do Mundial. Cruzeiro faz consulta por Juliano, multa é de 46 milhões. Justiça bloqueia quase 3 milhões do Bota em ações.
Anderson Silva planeja parar após reconquistar o cinturão do UFC. Notícias, as informações, você conferindo tudo por aqui. Aqui é o programa da Rádio J Dante. Bom dia, bom dia. Agora 8h38. Você conferindo as notícias do esporte. Agora vamos à previsão do tempo para você de Campo Belo e toda a nossa região. Vamos lá então, a previsão do tempo para a cidade Campo Belo, agora 8h39. Um abração para o Edivar Silva, João Paulo Guedes acompanhando nós, pessoal na Fazenda Pica d'Água, Eliana Nunes, Ronil Jonas, alô Enzo Miguel na cidade de Per... Então, ao Ryan, alô Ryan! Hoje, dia 20... Hoje, 20 de dezembro, a previsão do tempo, a mínima 19, a máxima... Sol com algumas nuvens, chove rápido durante o dia e a noite.